Seguinte, rapaziadinha, hoje eu vou mostrar pra vocês alguns segredos aqui da nova atualização do Brooklyn Heavy. Isso mesmo, galera, novos segredos que chegou nessa nova atualização. Então, se você quer saber cada segredo, saber o que cada um faz, o que que acontece, assista o vídeo até o final, porque vai estar super bem explicadinho, tudo bonitinho, tá bom? E também, galerinha, no final do vídeo eu vou estar comentando uma palavrinha secreta, ou seja, se você ficar até o final, você vai poder concorrer a 400 Robux, beleza? E outra coisa, já pedi pra vocês deixarem seu super likezão, compartilhar o vídeo pra um amigo seu. E se você for novo no canal, se inscreve e ajuda o sininho pra ficar por dentro de todos os vídeos, belezinha, rapaziada? Também, se vocês querem participar dos sorteios mensais, corre lá no meu Instagram, que é @mangalwinsonc, beleza? Mas enfim, sem mais enrolação, cara, um dos primeiros segredos aqui mais top de todos, que sinceramente, na minha opinião, foi um segredo bem bacana. Quer dizer, não foi um segredo em si, mas é algo bem bacana, é com esse carro aqui do lixo. Isso mesmo, é um carro super normal, aparentemente. Porém, esse carro tem um segredo muito... O cara tá entrando na minha frente, velho. Tem um segredo muito bacana que dá pra utilizar aqui. Eu só tenho que achar o lugar exato pra conseguir fazer o bug. O bug não, mas sim fazer a função desse carro, né? Então vamos tentar encontrar aqui um lugarzinho onde tem alguma lata de lixo, cara. E pelo que eu tô vendo, não tem absolutamente nenhuma lata de lixo. Que isso, cara? Mas, basicamente, esse carro aqui, ele faz isso daqui, ó. Eu sei que ficou uma caixa de lixo aqui, né? Mas, enfim. Aí ele faz basicamente isso, rapaziada. Eu achei isso muito top, muito bacana. E provavelmente esse daqui você já conhece. Todos vocês, né? Já conhecem esse daqui. Porque é o mais padrãozinho. E acho que a primeira pessoa que pegou esse carro já fez isso. Então, mano, provavelmente você já conhece isso. A gente já aproveitou, vamos fazer um desafio, rapaziada. Seguinte, deixe aí nos comentários quantos segredos vocês conhecem aqui do Brooklyn Heavy. Todos que eu mostrar aqui, vocês vão ter que confirmar aí nos comentários. Ou seja, se eu mostrar um, vocês vão dizer se você sabia ou não. Se eu mostrar dois, vocês vão dizer quantos vocês sabiam, se foi dois ou se foi um que você sabia, beleza? Mas enfim, esse é um dos segredos mais top de todos aqui do Brooklyn Heavy dessa nova atualização. Outro segredo bacana aqui, rapaziada, que eu vi... Deixa eu tirar esse carro aqui. Que eu vi é o seguinte. Acho que muitos de vocês sabem que chegou uma Game Pass, que é essa Game Pass aqui de Zenster Pack, que basicamente é uma Game Pass onde mostra fantasmas, alienígenas, entre outras coisas desastrosas. Acho que é assim que se traduz, desastres, algo assim, né, essa Game Pass, né? Mas enfim, e aqui nessa nova atualização simplesmente chegou coisa de fantasmas aqui no Brooklyn Heavy. Isso mesmo, pra quem não tá entendendo nada, simplesmente chegou a boneca que é dessa Game Pass aqui, que é o fantasma, e chegou a boneca dela aqui dentro do Brooklyn Heavy. Eu vou mostrar pra vocês, e tipo assim, eu tô supondo que tenha fantasmas aqui no Brooklyn Heavy. Provavelmente tenha, provavelmente não tenha, mas minha opinião é que tenha, tá? Então vamos checar aqui e eu vou mostrar pra vocês que aparentemente parece ter realmente. Então vou mostrar aqui, é só chegar aqui no acampamento de verão, a casa de acampamento de verão, aqui ó. Beleza, tem uma galera ali. Eita, nós! Caraca, velho, que da hora. Tá, mas enfim, a gente vai chegar e entrar aqui dentro dessa casa. Supostamente parece uma casa normal, apesar de ter uma vela aqui bem tenebrosa. Tipo, parecendo que vai ter algum bicho aqui dentro, né? Mas basicamente, se a gente vir aqui no banheiro, subir aqui, acessar essa parte aqui, a gente vai ver que tem um lugar secreto. Tem um espelho. Pra que um espelho? Essa pergunta eu não sei responder, porque tem um espelho, mas tem um espelho aqui. Tem esses brinquedinhos aqui e tem essa boneca. Essa boneca simplesmente é a boneca do fantasma que tem nessa Game Pass aqui. Eu não tenho essa Game Pass aqui, aliás, deixa eu ver quanto que é. 500 reais, meu Deus do céu, 500 Robux. Depois eu compro. Mas enfim, eu posso estar sorteando pra uma pessoa também, né? Mas enfim. E tem essa cadeira aqui, que é igual a cadeira que tem na casa de Halloween. Vou mostrar pra vocês. Inclusive, a casa de Halloween, ela atualizou algumas coisas e eu vou mostrar pra vocês. Pera aí, deixa eu descer aqui. Vamos sair. Mas antes de eu ir pra casa de Halloween e mostrar pra vocês, chegou também esse treco doido aqui, que aparentemente é um toboágua, eu acho. Eu não tenho certeza se é um toboágua. Mas tem uma coisa muito interessante. Deixa eu alterar aqui pra esse daqui, ó. Nem ligo que o cara tá indo ali. Não, não é esse daqui, é esse daqui. Se a gente pegar aqui o veículo, a gente vai descer muito rápido, provavelmente. Então vamos utilizar aqui, ó. Vou colocar no 45 e vamos descer assim de carro. Porque eu acho que vai... Ô, de carro não, de skate. Porque, ó, o cara foi lá e não foi tão rápido. Era pra tá bem rápido, velho. Ué, por que não tá tão rápido? Vai. Vamos descer aqui e vamos ver. Meu Deus do céu.
Meu Deus! O que que aconteceu aqui, velho? Que doideira, cara. Pera aí, vou fazer mais uma vez. Vamos ver. Oh, meu Deus! Nossa senhora! Nem sei o que que aconteceu, mas foi doideira, rapaziada. Mas enfim, ó, cara, agora eu vou mostrar pra vocês a casa do Halloween, onde tem aquela mesma cadeira, porém atualizou algumas coisas lá. E tá, tipo, muito diferente. Mas antes de eu mostrar pra vocês, eu vou fazer o desafio dos 5 segundinhos, que é o quê? Vocês terão que deixar seu super likezão, compartilhar o vídeo pra um amigo seu. E se você for novo no canal, vocês terão que se inscrever e ativar o sininho em 5 segundinhos. Será que vocês conseguem? Bom, boa sorte a todos e bora lá! 5, 4, 3, 2. Acabou o tempo, rapaziada. Então, se você conseguiu, deixa aí nos comentários. Eu consegui, rapaziada. Se vocês querem participar de sorteios mentais, corre lá no meu Instagram, que é @mangalzinhosolteiro, beleza? E aproveitando também, comente aí em qual segundo você conseguiu. Se foi no 5, no 4, no 3, no 2, no 1, que eu vou estar dando uma surpresa pra vocês, que provavelmente é Robux, beleza? Seguinte, rapaziada. Agora eu vou pegar a casa de Halloween pra mostrar pra vocês que realmente tem um lugar, tanto faz. É bem semelhante àquele ali do acampamento. Vou achar aqui. Aqui. Esse daqui, ó. Colocar. Beleza, ó. Coloquei aqui. E é o seguinte: acho que muitos de vocês já viram esse lugar secreto. Mas se caso você não tiver visto, vai ver agora que é um lugar bem tenebroso e bem assustador. Ô, louco, eu não sabia disso aqui, não. Tá? Caraca, que da hora, velho. Sabia disso, não. Mas enfim, deixa eu alterar aqui a cor pra ficar visível. E é o seguinte, a gente vai subir nesse segundo andar aqui. No primeiro andar, no caso, né? Porque não daria tá no térreo. E ó, aqui, esse é o local que supostamente é bem idêntico ao do acampamento. Ele tem um negócio da agência, é bem assustador, tá, rapaziada? É muito estranho, porque aqui tem um X. Lá tem uma boneca. E tipo assim, não faz sentido essas coisas aqui dentro do Breaking Bad. Então, minha suposição é. Talvez tenha alguns bichos dentro do Breaking Bad, porque a gente consegue ver que tem alienígenas. Teve uma época que era zumbi, né? Que tipo, podia aparecer zumbi. E outra coisa que tipo, deixa a minha suposição mais forte ainda, tipo, que pode ser verdade, é ali no, na prefeitura, que tem um negócio de fantasma aqui dentro, ó. Pra vocês. Cadê? Aqui, ó. Sem contar a Game Pass também, que é de bicho, né? Bicho assustador e tal, bicho papão, essas coisas. Então, provavelmente vai ter uma atualização onde vai chegar fantasma ou coisa do tipo. Aqui um alienígena. Numa época que o Apu falou que era zumbi, pra mim isso aqui é um zumbi. Pra vocês é o quê, rapaziada? Alienígena ou zumbi? Deixa aí nos comentários o que vocês acham. Porque não faz sentido nenhum esse bicho aqui, tá? É meio assustador? É. Mas, fazer o quê? Tipo assim, rapaziada, essa atualização só chegou a essas coisas mesmo, tá? Não tem mais nenhum segredo dentro da atualização em si. Eles tiraram as coisas dos Minions já. Provavelmente era só aquilo ali da atualização. Eu não vi se chegou alguma roupinha de bicho, papão, essas coisas. Mas eu creio que não, ó. Aqui no cinema chegou absolutamente nada de novo. Então provavelmente a atualização em si é só aquilo lá que eu te mostrei realmente, tá? Aqueles são os segredos dessa atualização, beleza? E é um segredo bem top, bem bacana. Provavelmente vocês já conheçam todos, mas, né, pode ser que não, pode ser que sim, depende muito. E ó, tem uma galera fingindo ser monstro aqui, então, tipo assim, eu posso ensinar vocês a como se tornar um monstro no Brook Heaven, caso vocês queiram. Então, deixa aí nos comentários se vocês querem ou não esse tipo de vídeo ensinando a como se tornar um monstro aqui no Brook Heaven, porque tem como se tornar fantasma, Slenderman, tem como se tornar muita coisa aqui dentro do Brook Heaven, beleza, rapaziada? Mas enfim, galera, se vocês gostaram desse vídeo, deixa seu super likezão, compartilha o vídeo para um amigo seu, e se você for novo no canal, se inscreva e ative o sininho para ficar por dentro de todos os vídeos. Lembrando que sai diversos vídeos de Roblox. Ou seja, se você gosta de Roblox, vale muito a pena se inscrever e ativar o sininho. Também, galerinha, se vocês querem participar de sorteios mensais, corre lá no meu Instagram que vai estar aparecendo aqui na tela, que é @mangalzinhosolteiro. Porque lá sempre tem sorteio de Robux. Ou seja, se você quer ganhar Robux, lá é o lugar certo, beleza? Inclusive, uma surpresa pra vocês: quem for lá no meu Instagram me seguir, curtir minha última publicação e me mandar no privado a palavra segredo, vai estar concorrendo ao prêmio grátis. Eu vou sortear uma pessoa só, então corre rápido. Aqui no YouTube é a mesma coisa: quem curtiu o vídeo. É comentar, surpresa, segredo, pode ser segredo.
e compartilhar o vídeo para um amigo seu, se inscrever e ativar o sininho, vai estar concorrendo a passeio do Books. Beleza, rapaziada? Então é isso, eu vou ficar por aqui. Um beijo, um cheiro, um abraço, é nóis. Fui!